olha o quanto a minha barrinha de haki tá upando, mano. Olha isso, cara, é absurdo, velho. Fala, pessoal, tudo certo? Nesse vídeo eu vou mostrar duas coisas sensacionais pra vocês, mano. Que é a forma, cara, tanto de pegar o haki, beleza? Assim como também, velho, como vocês vão fazer pra upar o haki. Que é uma questão bem complexa. Não é só matando NPC que você vai upar. Pra upar o haki, você tem que utilizar outra maneira. Pra quem não sabe, tá? O haki, ele tem a versão V1, que é essa que eu estou utilizando, beleza? A versão V2 e a versão V3, mano. E nesse vídeo eu vou mostrar tanto como é que você pega e upa o haki, como você vai fazer pra conseguir a primeira fruta, cara, aqui dentro do jogo, pra te poder ficar muito poderoso aí, cara, ó, e se divertir jogando game, mano. Primeiramente, tá, para chegar lá na ilha do grande Mamaco lá, beleza? Você tem que, cara, vir aqui para Orange, tá? Que é a ilha mais perto de lá. Aí eu vou mostrar como é que vocês vão fazer para chegar lá. Lembrando também, tá, que existe o log post de lá, mas não é lá que conta. Então, na continuidade do vídeo, assim que eu mostrar como pegar o haki e upar ele, beleza? Eu vou ensinar para vocês, mano, também como é que faz, tá? Para chegar, para pegar o post da ilha de lá, chegar na Central City e pegar todos os posts de todas as ilhas secretas, beleza? Então, cara, ó, chegando aqui no barco, tá? Comprando um barco aqui pra utilizar, tu vai ficar aqui no porto, maninho. Aqui no porto de Orange Tal, velho. Aí, pra chegar em Village, que é o nome daquela ilha do Mamaco, tá? Tu vai fazer este caminho aqui, tá vendo? Tá na frente aqui, ó, bem simples, cara. Tu só vai seguir reto, beleza? Pra W aqui, ó. Só segue reto. Se tu quiser só seguir reto assim, já é o suficiente, tu vai conseguir enxergar a ilha. Mas eu recomendo, se tu puder, vir um pouquinho pra W, ó, e fica um pouquinho à esquerda de W, tá vendo? Do W aqui em cima da bússola, velho, ó. E só segue reto, ó. Já dá pra ver a ilha, ela é bem perto aqui de Orange Town, tá? Eu tô com gráfico máximo, por isso que eu já tô enxergando. Mas se você tiver com um gráfico menor, você não vai ver ela de tão longe. Você vai demorar um pouquinho mais pra conseguir, velho, upar esse negócio. Então aqui, ó, chegando aqui na ilha, velho, eu vou explicar pra vocês umas coisinhas. Primeiramente, tá? Você vai ter que tá level 70 no mínimo, beleza, ó. Level 70 pra te começar essa quest, que é matar 5 vezes este grande mamaco ali, velho, ó. E o que eu recomendo pra você, tá, é pegar, mano, o estilo de SS1, beleza? Estilo Sword, porque tem bastante ataque à distância que vai facilitar pra te matar o mamaco, é porque fica toda hora te tocando longe e tu precisa dar uma certa quantidade de dano nele pra que a kill dele conte pra você ali na quest, velho. Então, se estiver fazendo com amigos, peça pra eles te deixar te dar alguma quantidade de dano boa, pelo menos, velho. Aí, tu pegou o SS, tá? Eu recomendo, se tiver level 70, coloca o máximo de pontos possível em Blade. Coloca um pouco em defesa pra te não ficar morrendo, beleza? E o máximo de pontos possíveis em Blade, cara, beleza? Pra te conseguir dar bastante dano e conseguir matar o mamaco. Aí tu vai aqui pegar a quest e tu vai poder entrar lá dentro pra matar o mamaco. E agora eu vou mostrar pra vocês, tá? Como é que upa, beleza? Lembrando, tá, ele só spawna de noite. E a noite dura mais ou menos uns 40 minutos. Então fique esperto, beleza? Tenta matar o mais rápido possível, velho, ó. Aí depois que tu conseguir, ó, tu vai tá lutando com ele aqui, beleza, ó. O que eu recomendo é fazer isso aqui, tá? E a única forma, cara, a única maneira de tu conseguir upar o teu haki pro V2 e V3 é matando o mamaco, velho. Tá? Tenha skins, pelo menos, tá? Tenta upar o estilo Sword, tá? Pro máximo de skins possível, tá? Se você quer saber como pega, tá, o SS1, velho, é só assistir meus vídeos aí, que tem um vídeo meu mostrando um guia básico que mostra como é que tu vai pegar o SS1 e também o Gepo, velho.
Olha lá, já estamos quase matando aqui o mamaco, velho, ó. E uma coisa também que eu queria falar aqui pra vocês, mano, é que quando você matar o mamaco já estando com o haki, vai aparecer uma barrinha aqui do teu lado carregando esse XP em roxinho, velho. Isso significa que o teu haki tá upando, beleza? Lá no Trello diz, beleza, que pra te conseguir upar o haki V2, você precisa conseguir completar, mano, em torno de 17k de maestria, velho, no haki pro V2. E pro V3, 50 mil, velho. E não, velho, outros bosses e outros NPCs não upam essa barrinha. Nenhum deles que eu testei deu certo, beleza? É só o mamaco que upa essa barrinha aí, velho. Então fica atento. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Tá upando aqui o meu haki agora, velho. É só o mamaco que tem essa barrinha de upar haki aqui, velho, ó. Tá vendo como é que funciona? Outros NPC eu vou mostrar pra vocês que não adianta, não resolve o probleminha, velho. Matado o mamaco aqui, agora eu vou mostrar pra vocês como é que chega em Central City. Então pra isso nós vamos lá primeiro pra Shark, cara, pra Ilha de Shark, que lá é o local mais perto de Central, mano. E lá em Central nós vamos continuar nosso vídeo, pegar os posts daqui e eu vou mostrar pra vocês como é que vocês vão conseguir a primeira fruta de vocês, beleza? Então vamos pra lá, nos encontramos lá. Beleza, pessoal, chegando aqui, ó, em Shark, velho. Pra te chegar lá na Central, beleza, é bem tranquilo, é bem pertinho aqui de Shark, beleza. Vamos só virar o barco aqui, tá? Tu vai fazer aquela direção reto pra lá, tá vendo, ó? Mas eu vou mostrar pra vocês na bússola, vocês não vão ter o post de lá, né? Mas na bússola, não, no porto aqui de Shark, tu vai seguir reto pra um pouquinho à direita, cara, de W. E é só seguir reto, porque Central é uma ilha bem grande, velho. Então quando nós chegar lá, eu vou mostrar o que vocês vão fazer lá, beleza? Então chegamos aqui, velho, em Central, velho. Ó, aqui tem o tiozinho do barco. E ali tem já o set spawn, pra quem quiser pegar o set spawn daqui, velho, ó. Agora tu vai seguir essa direção pra cá, ó. Pera aí, aqui não tem nada aqui dentro, não achei nada quando eu entrei aqui. Ó, aqui fica Central e onde fica todos os demais posts, cara. Os posts das ilhas secretas, mano. Tem esse NPC que eu não sei muito bem pra que que serve. Ele vai vir em breve, pelo que parece. Não tem nada de especial nele, beleza? Aí os posts, ó, fica aqui, ó. Vamos vir pra cá. Calma aí. Aqui fica o primeiro post, tá? Que é de Central mesmo, que é dessa ilha aqui, tá? Ele não é caro, tá? Ele é só 200 gold, como tu pode ver. Aí aqui já tem o outro poço. Calma aí, mais pra cá. Cadê? Aqui, ó. Ué, cadê o poço, velho? Não, pera aí, acho que fica mais pra cá, velho. Aqui tá o poço, ó. Poço da arena. E pra cá, eu acho que é o poço de villain. Cadê o poço de villain aqui, velho? Deixa eu procurar aqui, meu. Ah, tá. E aqui dentro dessa casinha que tá aqui, ó, fica o poço de villain, mano. Ó, villain. E aqui, log post, beleza? Se tu quiser pegar o do log, também tem aqui. Eu não, nem tinha comprado ele ainda, ó. Tá, pegando os posts aqui, tu vai ter acesso agora a todas as ilhas, velho. E agora, bora a como pegar a primeira fruta, velho. Bem, descendo aqui pra baixo, tu vai encontrar uma lojinha de fruta que fica toda hora, velho. A cada mais ou menos 4 a 5 horas, se eu não me engano, reseta aqui. E aí, tu pode escolher uma dessas frutas pra comprar, velho. Ó, as frutas comuns não é muito caro. 7k aqui é Spin Spin, tá? A Cry Cry, que é a fruta do choro, é, peraí, é 5k. A Gomu Gomu aqui, que é a melhorzinha, né? Que era pra ser a melhorzinha. Eu acho que é a Gomu Gomu, Smooth Smooth, também não tenho certeza, velho. Mas custa 500, bem baratinha, né, velho? Aqui tem a, também a Bomb, tá? Que custa 700, eu não sei o que pode ser esse, cara. Mas aqui também tem 9k, velho, de Belly. E a Suki, né, cara? A tão famosa Suki 2500, mano. Aí, se tu voltar de tempo em tempo aqui, tu pode encontrar uma fruta mítica, cara, que é as Logia Mera, também, que tá aqui. E a Ice, cara, que são essas duas frutas aqui. Aí, se tu comprar uma, tá? Eu não sei se ela vem em forma de fruta, não cheguei a comprar ainda, ou se tu já equipa direto. Mas se tu achar pelo chão as frutas, tu pode guardar aqui, se tu não quiser perder ela. Tem o Fruit Chest, tu pode guardar as frutas aqui, mano. E assim, você vai conseguir pegar, velho, a sua primeira fruta, cara, pra sair utilizando, pando, se tornando poderoso aí, velho. Lembrando que a Bomb, tá? A Bomb, ela é uma fruta muito boa,
que sabe até voar, velho. Tu pode até sair voando com a bomba, mano, ó. Que da hora, velho, ali, ó. Então, esta daqui é a Central City, beleza? E era tudo isso aqui que eu queria mostrar pra vocês aqui, tá? Então eu vou continuar upando meu haki, tentando pegar o haki maestria, maestria total, bagulho doido mesmo. Eu lhe agradeço por ter assistido o vídeo até aqui. Peço desculpa qualquer coisa, mas muito obrigado. Eu clamo a vocês todos aí que possam se inscrever no meu canal, tá? Possam também ativar o sininho aí, velho. Dá um gostei aí e comentar qualquer dúvida, mano. Então, muito obrigado aí por tudo aí. Valeu, falou e tchau, tchau.